E aí, entrar se fala enter, get in, come in, go in. Afinal de contas, como você diz entrar em inglês? Pois é, essas palavras são muito usadas em inglês e confunde muita gente. Por isso, nesse vídeo, eu vou te explicar direitinho como usar cada uma delas. So, let's get started. Olha só, se você precisa aprender inglês de uma vez por todas, entra aí no nosso grupo VIP do WhatsApp, tem um link aí na descrição do vídeo, que em breve a gente vai abrir as inscrições para a próxima turma do curso do Manual do Inglês. Esse é o nosso curso online, passo a passo, então entra aí no grupo e aguarda, que em breve eu passo mais informações por lá. E quem tiver no grupo ainda vai ter acesso a um link especial com desconto, hein? Bom, agora vamos falar como que eu falo entrar. Será que eu uso enter, get in, come in? Bom, tem várias formas, cada uma é usada em uma situação diferente. Vamos começar com o verbo to enter. Bom, o verbo to enter é o verbo mais formal dessa turma, ele é mais neutro. Geralmente você vai ver no dia a dia eles usando em algumas situações. Por exemplo, é comum se usar o enter em algumas situações como enter a password, que é você colocar sua senha, né? Você entrar com a senha. Enter a competition, entrar numa competição. Enter a country, entrar em um país. Enter a building, entrar em um prédio. Ou em alguma placa de aviso, que é para você não entrar, né? Por ser um verbo mais formal, mais neutro, é o que vai ser usado. Então você vai encontrar placas escrito lá, do not enter. Então essas seriam as situações que você mais ouviria no dia a dia, a palavra enter sendo usada numa frase. Então, por exemplo, eu posso falar para você assim: you have to enter your password. You have to enter your password. Você tem que colocar a senha, você tem que entrar com a senha. Enter é muito comum no sentido de você entrar com dados em uma máquina, num computador, por exemplo. Até por isso que tem a tecla enter no computador. É para você fazer a entrada dos dados, da senha, o que for. Outro detalhe é que você pode escutar algumas pessoas pronunciando enter como enter. Enter. Porque quando o T vem depois do N, eles acabam engolindo esse T quando falam rápido. Então, você pode escutar dessa forma também. He wants to enter the competition. He wants to enter the competition. Ele quer entrar na competição. Four companies have entered the race to develop a new system. Four companies have entered the race to develop a new system. Quatro empresas entraram na corrida para desenvolver um novo sistema. You have to show your visa to enter the USA. You have to show your visa to enter the USA. Você tem que mostrar o seu visto para entrar nos Estados Unidos. The police entered the building through the back door. The police entered the building through the back door. A polícia entrou no prédio pela porta dos fundos. Então essas são algumas situações comuns que você vai ouvir o verbo enter. Agora, para outras situações mais corriqueiras aí do dia a dia, como entrar numa sala, entrar em casa, entrar no carro, aí você vai usar verbos como get in, come in, go in. Tem outros ainda que também são usados para você entrar, eu vou te explicar daqui a pouco. Bom, então vamos falar primeiro do get in. Get in significa entrar e geralmente ele dá uma ideia de que há alguma dificuldade para você entrar ou quando você está dando um comando. Então eu poderia dizer, por exemplo, was he able to get in? Was he able to get in? Ele conseguiu entrar? Então dá essa ideia que tinha algum problema, alguma dificuldade para ele entrar. Was he able to get into the house? Was he able to get into the house? Ele conseguiu entrar na casa? De repente ele tinha esquecido a chave e não estava conseguindo entrar. Tá, eu sei o que você deve estar pensando. Por que em um eu usei get in e no outro eu coloquei get into? Bom, a diferença é simples. Se você falar que a pessoa entrou, mas você não falar o lugar, você usa get in. Se você falar que a pessoa entrou e colocar o lugar, no caso do segundo exemplo, eu falei entrar na casa. Então, se você coloca o lugar, aí você tem que colocar get into. Porque o into é como se fosse para dentro. Ele indica o movimento para onde você está indo, né? Que no caso é para dentro. Eu poderia dizer, he couldn't get in. Ele não conseguiu entrar. Ou, he couldn't get into the car. He couldn't get into the car. Ele não conseguiu entrar no carro. Porque eu estou mencionando o lugar para onde ele vai entrar. Um detalhe é que nesse exemplo do carro especificamente, é muito comum os falantes nativos usarem simplesmente get in the car.
Tá? O correto é get into the car. Então, se você vai fazer uma prova, por exemplo, use get into the car. Mas no dia a dia você vai ouvir o tempo todo eles usando só get in the car. Então esse é um exemplo comum do dia a dia que eles acabam não seguindo certinho a regra. Então você vai ouvir as duas formas, qualquer uma que você usar está correta. Olha outro exemplo. Most burglars get into a home during the night. Most burglars get into a home during the night. A maioria dos ladrões entram numa casa à noite, durante a noite. Burglar é o tipo de ladrão que arromba a casa, tá? The door was locked, so the fireman had to get in by using an axe. The door was locked, so the fireman had to get in by using an axe. A porta estava trancada, então os bombeiros tiveram que entrar usando um machado, né? Deram uma machadada na porta. He had to smash the window to get into the house. He had to smash the window to get into the house. Ele teve que arrebentar a janela para entrar em casa. They got in through the bathroom window. They got in through the bathroom window. Eles entraram pela janela do banheiro. Ó, se você está gostando, não esquece de deixar seu like aí, é muito importante para a gente. E se você ainda não está inscrito no canal, já aproveita, clica aí embaixo no botãozinho inscrever-se, né? Você vai estar inscrito. E aí você clica no sininho também para você receber o aviso quando sair vídeo novo. E agora vamos falar do come in. Quando você usa come in? Bom, esse verbo é usado quando você quer convidar alguém para entrar, né? Então, por exemplo, alguém bate aqui na porta, eu falo come in. Entra, ou alguém chega para te visitar aí, você abre a porta. Oh, hi, how are you? Come in. Né? Você chama para entrar, entra. Você pode também falar come on in, que é bem legal, acho bem legal essa expressão. Come on in, que é o come on mais o in. Esse on é só uma ênfase a mais aí, né? Não tem necessidade, mas é bem legal, é bem comum se usar. Então, quando alguém for te visitar ou alguém bater na porta do seu escritório, você vai pedir para a pessoa entrar, então você pode falar come in ou come on in. Agora, tem uma diferença interessante entre o come in e o go in. Porque os dois verbos têm o in, então os dois significam entrar. Porém, o come é vir e o go é ir. Então, se você está vindo para dentro, você usa come in. Se você está indo para dentro, você usa go in. Então, existe só essa diferença da direção, né, entre quem está falando e quem está escutando. Então, por exemplo, eu estou aqui com você dentro da sala conversando e ele entrou. Ou seja, essa terceira pessoa veio para dentro da sala onde nós já estávamos. Então, nesse caso, eu falaria, he came in alone. He came in alone. Ele entrou sozinho. Tá vendo? Came in. É como se fosse, ele veio para dentro. Agora, vamos supor que nós estamos lá fora conversando, aí o cara entra sozinho. Então, nós estamos do lado de fora e ele entrou. Aí, nesse caso, ele foi para dentro. Então, eu diria, he went in alone. He went in alone. Então, é só você prestar atenção se a pessoa está vindo para dentro, onde você já está, ou está indo para dentro e você ficou para o lado de fora. Aí, você usa come in, go in. O legal é que dá para você usar outros verbos com in, que todos vão significar entrar. Só que, conforme o verbo que você escolhe, você está dando uma ênfase diferente conforme o movimento que está sendo feito. Por exemplo, eu estou contando para você que ontem à noite eu cheguei tarde em casa, aí eu falo, when I walked into the house, I stepped on the cat. When I walked into the house, né, quando eu entrei em casa, então você imagina que eu vim andando assim, né, de ponta de pé. When I walked into the house, I stepped on the cat. Quando eu entrei em casa, eu pisei no gato. Então você vai ver walk in como entrar, né? Porque você entrou caminhando. É claro que você não precisa traduzir dessa forma, é porque em inglês é comum se usar assim. Em português a gente fala só entrar, né? Não necessariamente a gente vai falar que ele entrou caminhando ou coisas desse tipo. A gente fala só entrar, mas em inglês você tem a opção de escolher o verbo que você quer para entrar. Poderia dizer assim também. He scratched the door when he drove into the garage. He scratched the door when he drove into the garage. Ele arranhou a porta quando ele entrou na garagem. A porta do carro, né? O cara entrou com o carro na garagem e arranhou a porta. Mas você viu o verbo que eu usei? He drove into the garage. Por que drove? Porque ele estava dirigindo o carro. Então, é muito mais lógico eu usar o verbo drive. Então, drive in
é você entrar em algum lugar quando você está dirigindo, você está de carro. The baby crawled into the kitchen. The baby crawled into the kitchen. O que significa isso? Né? Consegue imaginar? O bebê entrou na cozinha. Só que como ele entrou? Eu poderia ter falado come in? Poderia. Não faria muito sentido eu falar walk in, porque o meu bebezinho não anda ainda, ele está engatinhando. Por isso que eu usei o verbo crawl. Crawl significa engatinhar ou se rastejar. Então, the baby crawled into the kitchen. Ele entrou engatinhando na cozinha. A bug flew into the fridge. A bug flew into the fridge. Um inseto entrou na geladeira. Como que ele entrou? Né? No próprio verbo eu já estou dizendo, né? Flew é o passado do verbo fly. Então, o inseto entrou voando na geladeira. Agora, se fosse um inseto que entrou rastejando, né, foi subindo, aí eu poderia usar o verbo crawl. No caso do inseto, você usaria o verbo walk? Não faria muito sentido, né? Bem estranho, né? Ser um inseto caminhando aí para dentro da sua geladeira. Entendeu essa lógica? Então tem várias formas de você falar entrar e você pode escolher a forma conforme a situação exata que você está vendo. Uma observação importante é o seguinte: existem vários phrasal verbs com significados específicos e idiomáticos que são formados com verbos mais o in ou verbos mais o into. Então você vai encontrar vários desses verbos que eu dei de exemplo aqui com outros significados idiomáticos, né? Porque são phrasal verbs específicos. Então fique esperto. Mas a questão do entrar eu acho que já está bem resolvida. E eu vou deixar aqui do lado mais dois vídeos para vocês curtirem. O primeiro de inglês, o segundo do meu outro canal que eu faço com os meus filhos, né? Dá uma olhada lá, se inscreve lá também para vocês curtirem as peripécias que a gente apronta. So, that's it for now. Thanks for watching and I'll see you next time.